Rapaziada, o colecionador na Feira da Parangaba em Fortaleza. Bora lá, vamos botar a nossa vida em perigo. Vamos descobrir o que a gente encontra numa das maiores feiras aqui do Ceará, pai. E você confere agora no canal do Um Colecionador. Outra cearense, Fortaleza. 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 Outra cearense, desbravando o Brasil atrás do mais raro, sem medo de errar. O Ceará, Fortaleza, cidade bonita, vamos explorar. Mas quem diria que um dia eu estaria lá pra filmar e mostrar para o mundo até onde um cara que sonha pode chegar. Era cobrador. A cada upload eu crio minha própria nação, colecionador. Desbravando o mais raro, deixa o like, comenta, feira do rolo em outro estado. Outra cearense. Ah, que da hora, gente. Bem recebido com o Meguinha. Temos aqui um Meguinha, um Super Nintendo. Tocando aqui um Top Gear, ó. Lá atrás ali, ó. A lagoa. Eita, riozão aqui, já tem até trilha sonora, filho, não precisa nem colocar, ó. Olha os bonequinhos, action figure, aquele Goku ali, ó, que da hora, ó. E a câmera do canal do colecionador vai, hein? Tem ali uns controlezinhos, o que a gente vai achando aqui em Fortaleza, ó. Aqui a banquinha dos joguinhos de Xbox 360, é tudo originalzinho, são os melhores. Olha o... Rapaz, a primeira coisa que a gente viu na feira, ó. Primeira coisa que a gente viu na feira foi um Meguinha. É 550, você falou? 550, gente. Da hora. Tô de bola. Aí tem um Xbox, Super Nintendo. Do outro lado aqui tem uma outra feira aqui, ó. Mostrar pra vocês aqui, gente. Olha que da hora. Muito bom, hein? Muito bom. Aqui tem o pessoal tá montando ainda as moambinhas de qualidade, ó. Olha que da hora. E tem feira pra lá, pra esquerda e pra direita, mano. O canal do colecionador tá voando. Né? E só vamos. Tô com uns tem uns cavaleiros do Zodíaco aqui, ó. O Yoga da Armadura Divina. Ó, tem um... Achamos aqui uns cavaleiros do Zodíaco, ó. Tem o Yoga ali da Armadura Divina. Tem o Sei ali também. Bonito pra caramba. Ó, o Camus de Aquário. E os bonequinhos, esses aqui mais simples, ó, os de bronze, tá saindo R$60. Tem os das Armaduras Divinas ali, R$120. Tem uns outros aqui, tem uns card game também aqui. Ó, os Dragon Ball, pra quem curte Dragon Ball. Olha que da hora. O rapaz tá montando a banca aqui, chegamos foi cedo aqui. Olha que da hora. É um Dragon Ball, um Mario. É diferente mostrar aqui, ó. A galera tá montando aqui ainda a banca. Aqui em Fortaleza aqui é diferente. Olha os caixinhos de Super Nintendo aqui também, ó. Ali tem um NES Baby. Ó, tem até um controle piratinha na caixa, mano. Rapaz, se fosse colecionador de Super Nintendo, eu já ia levar esse aqui, já pela caixa, né, cadeira? Sim. É uma Mario All-Star. Quanto que é a Mario All-Star, cadeira? 120. Original. 120 original Mario All-Star. E depois nós voltamos aqui pra gente ver a banquinha pronta. Rapaziada, dá um liga nessa bicicletinha aqui, mano. Essa aqui é muito louca, velho. E olha que da hora, mano. Os dois lados aqui, o banquinho dela. Olha essa outra aqui na minha mão, mano. Essa aqui também é bonita. O único ruim que tá tocando a musiquinha do Pokémon, tá dando uns direitos autorais. Essa daqui é muito louca, mano. Vermelhinha, ela é tipo uma réplica original, velho. E ó, chama até um Sonic da Shopee. Põe Shopee no comentário. Ó, tem Thanos, tem Kratos, tem Homem-Aranha, tem Tartaruga Ninjas. É uma bicicleta dessa daqui, gente, tá saindo por R$35, mano. Da hora, hein, mano. Essa daqui é invocadinha. Olha que da hora ali o trator. Ali. O trator também é invocado, hein, mano. E, ó, a banquinha do rapaz aqui é da hora. Tem um monte de coisinha, um monte de brinquedo. Aí tem ali, ó. E a feira, mano, ela vai daqui até lá embaixo, ó. Ó, o Hulk aqui, o Homem-Aranha, que eu falei pra vocês aqui. Eu tava olhando, eu tava filmando outra coisa e falando do Homem-Aranha. Só que assim, a gente chegou cedo demais, a galera tá montando. Então, assim, vai acompanhando, porque é o colecionador em Fortaleza, borracha. Dá um liga, a feira, mano. A feira é, você é maluco, velho. Nós conseguimos, mano. O sonho é real, graças a você, borracha. Inscrito do canal, vem fortalecendo. A gente conseguiu viajar 3 mil quilômetros pra vir filmar essa feira. Ó, gente, R$70 um Godzilla. Pisca a luzinha, anda. Olha que da hora, faz barulho, hein? R$70, funciona mesmo, hein? Olha que da hora. Esse é o verdadeiro, mano.
Tem umas espadinhas samurai. Tem uns pintinhos. Põe Godzilla no comentário. Salve aí pra galera aqui. Ó, rapaziada, acabamos de encontrar o... Valdeni aí, ó, botando a vida em perigo aqui. Fãzão aqui, fãzão do Diego aqui. E outra, ele sabe, ele conhece os primeiros vídeos, quando a gente filmava a coleção no chão, hein? Sim. É das antigas. Fortaleza pro mundo, né? Isso, Fortaleza já... daqui a pouco no Japão. Daqui a pouco no Japão. Obrigado, meu querido. Deus abençoe aí, tamo junto. Outra serrarense. Eu era cobrador de um Mibus, agora eu tô vivendo um sonho. Filmando feira do rolo em outro estado. Outra serrarense. Eu era comprador de ônibus, agora eu tô vivendo um sonho. Tô filmando feira do rolo em outro estado. Outra serrarense. Ele é cobrador. A cada upload eu crio minha própria nação. Colecionador, desbravando o mais raro. Deixa o like, comenta feira do rolo em outro estado. Outra serrarense. Borracha, olha, chama aqui um PlayStation 2. Esse aqui tá saindo R$70, vai com dois controlezinhos, né? E aí, ó, o tio já tá separando os controles aí que ele vai levar, né? Os controles saem 5 cada um. E outra, vou mostrar aqui também, ó. Deixa eu mostrar aqui do outro lado da banca aqui, ó. Olha que da hora, feira, chegamos cedo aqui, a galera tá montando, ó. Aqui é os controles de Play 2, é sem fio, vem aquelas box TV. E outra, vida em perigo aí, ó. Ô, canalha, dá um liga nessa coisa que é bonitinha pra caramba, hein? Só tá aí, mas é bonita essa daí, mano. Olha que da hora, outra bicicleta ali. Aí tem muita coisinha aqui, a feira, deixa eu ver. Ó, e aí aqui essa parte aqui de bicicleta. Olha essa outra aqui, ó. Essa outra bicicleta aqui, ela tem um carrinho de mão, pai. Olha que louca essa bicicleta. Esse é o Brasil que a gente quer. Aí tem umas outras bicicletas, tem uma coisa aqui, é toda parte de bicicleta aqui, ó. É bonita também pra caramba, mano. Da hora. Agora, essa aqui eu achei muito foda essa aqui, mano. Rapaziada, acabei de ver o preço aqui. Essa daqui custa R$800. E essa outra aqui, ó, o cara tá pedindo R$400. É bonita pra caramba as duas, hein, mano. Galera, o especial aqui, esse aqui é o pastel aqui de Fortaleza. Esse aqui custa R$5. É um pastel pequeno aqui do meu dedão até aqui, né? E assim, é gostoso, né? Só que é R$5. Pequenininho, também não dá pra exigir muito. Em São Paulo é R$10, é um pouquinho maior que esse aqui. Esse aqui é um quadradinho, né? E tipo, a massa é bem gostosa, mano. Tá acompanhando o canal? Já se inscreve, deixa seu like, isso ajuda demais. Combinado? O canal do colecionador tá voando. E tamo aqui, pai, em Fortaleza, mano. É ou não é, cadeira? Aham, cadeira tá mastigando. Que demais! Rapaziada, ó, Flávio aqui, vendedor de Fortaleza aqui, gente boa, da hora. Um abraço aqui pro Carlos aqui de Calcaia também, o Carlos que desbloqueou nosso Xbox clássico aí. Salve aí, ó, Flávio aí. Tá na... Vou mostrar a banca dele aqui, ó. Ó, gente, a gente mostrou ali bastante coisinha ali dentro das caixas, né? Mano, tem muita coisa de Super Nintendo, Nintendinho, Game Boy, Mega Drive. Ah, chama aqui, ó, a miséria do VMU, tá se escondendo ele aqui, ó. Da hora. Eu acho que esse aqui é daqueles de 800 blocos que você aperta aqui e vai trocando. Porque o original não tem, original tem tela em LCD. Esse era daqueles piratinha. Mas os piratas é melhor que o original, sabia? Porque tem mais espaço. Você quer usar o espaço, você não quer ficar olhando pra tela. Aqui como se fosse 4 na marca. É como se fosse 4, é 800 blocos. É exatamente isso. Você vai apertando o botão, aí ele vai mudando. Vai mudando. Eu tenho um desse aí. Esse é muito bom. É porque tem os controles. Esse é o pirata que é melhor que o original. A utilidade dele é melhor. É o Brasil que a gente quer. Ó, esse aqui também já viu lá. Olha pra mudar, né? Esse aí é do DJ Hero, né? Ah, esse aqui é o do Rock Band. Esse aqui é pra bateria. Tem o do DJ Hero e tem o da bateria. Aquele volante lá do Xbox 360. Ó, gente. Aquele headset do 360, ó. Esse aqui eu usei muito, um desse aqui, mano. Aí ele tem esses volantes aqui. Volante é doença brava, pai. É sem fio. O volante é da hora, mas ocupa um espaço do caramba. É só pra quem é mesmo. Pra quem é coleciona. Não, porque nós coleciona, a gente tem esse problema de espaço, né? Aí espaço acaba acabando com a vida da gente, mano. Rapaziada, dá um liga. Aqui essa parte aqui é uma parte de frutas, né, cadeira? A gente tá dando uma olhadinha aqui, mostrando aqui pra galera e tal. É bem grande aqui, inclusive tem um oceano ali do outro lado, né? E tem muita coisa legal, mano. Só que essa parte aqui em específica é de frutas. Aí a rua, ela vem fazendo uma curva, vai subindo pra lá, né? A gente não sabe se tem mais moambinha. Sei que tem cheiro de peixe, né, cadeira?
É legal, é legal passear assim em Fortaleza, né, cadeira? Aqui, ó. Isso aqui é ao vivo aqui, ó. Bom dia, patrão. Tudo bom? Aí, ó. Esse carne aqui é... Olha que da hora, gente. É ao vivo assim mesmo, as galinhas. Ah, caramba. Aí, ó. Põe pé de frango no comentário aí, ó. Os verdadeiros. Bom dia, patrão. Ah, tá pensando que é só em São Paulo? Aqui também tem, ó. Aqui é de verdade. E aí, borrachas? Eu procurando o Diego, ele acabou de trocar a cadeira por uma cadeira de balanço. Olha isso. Quanto que é essa cadeira? 150. Você vai levar? 150. Vai trocar a cadeira? Nossa, que linda. Olha os detalhes. Eu acho que eu tô ficando velho. Tá gostando de cadeira? Você mesmo que faz? É você que faz? Você faz? Ah, cara, não? 150. Nossa, que bonito. Mas você faz a estrutura também? Ah, pô. Ah, a cadeira, mostra aqui embaixo, aqui, ó. Tem umas molinhas ali. Tem umas molinhas ali. Brasil que a gente quer, né, cadeira? Agora eu tô vivendo sonho. Tô filmando feira do rolo. Em outro estado, outra cearense. Ele é cobrador. A cada upload eu crio minha própria nação. Colecionador. Desbravando o mais raro. Deixa o like, comenta. Feira do rolo em outro estado. Outra cearense. Outra que é onde um cara que sonha pode chegar. Rapaziada, bastante carrinho a gente encontra aqui em Fortaleza. E não muda muito comparado aos carrinhos lá de São Paulo. Aqui, esse aqui tá sem rodinha da frente, né, cadeira? É, que demais. Que demais, né, cadeira? Cadeira só fala, é que demais. Eu tenho um relógiozinho aqui também bonitinho. Eu tô com fome, depois que eu me alimentar, eu posso falar outras depois coisas. Que se alimar, tem que se alimentar, né, cadeira? Olha o Naruto aqui de origem duvidosíssima. Esse é o procedência duvidosa, esse aqui é da hora, mano. Aí tem espelho no chão, tem um monte de coisinha. Tem umas tartaruguinhas aqui também que eu achei diferente. Esse aqui é desse aqui, cadeira? É, acho que esse é o top. É tartaruga pra criança, acho que deve fazer barulho. Deve fazer tocar musiquinha, né? Olha que da hora, gente. E a feira é grande, hein, mano? Vai daqui, lá embaixo, lá a parte de bicicleta. Aqui do outro lado, aqui a gente vai te faz um S assim, a feira. Esse tratorzinho aqui é diferente, hein, mano? É o New Tractor de 1948. Opa! Tá atrapalhando aqui. Tem um helicópterozinho ali bonitinho também. Esse aqui é o Pipa. Pipa, né? Pipa? Não, o caminhão Pipa. Não ouço esse nome. Quanto que é um tratorzinho novo desse aqui, pai? R$20. Ué, é bonitão esse aqui, mano. R$20. Deixa eu ver aqui o outro lado aqui. Tem uns outros carrinhos. Tem até ambulância aqui também, ó. Ambulância. Tem uns outros brinquedinhos aqui também. Ah, pra passar aqui pra... As gaivotinhas aprenderam a passar roupa logo de pequeno aqui, ó. Legal, né, cadeira? Ó, gente, acabamos de encontrar aqui o... Esse aqui é o adaptador de PS2 aqui pra Xbox clássico. Quanto é um bichão desse aqui? Sem conta. Olha que da hora. É, acertei, gente. Edição do Fable aqui, ó. Esse é bonito, hein, de Xbox. Fala vocês aí. Esse é o Fable 3, né? É. Da hora. Se quiser dar uma olhada. Também, né? É. Yeah. Ó, gente, achamos aqui uma caixinha lotada de raridade aqui do... Esse aqui é jogo do que, esse aqui? Aí é... Astro Blade, é de Atari. Não é Atari, não? É aquele que é igual Atari, Atari não, é Phantom System. Phantom System? É. Não, mas desse tamanho? Esse outro aqui é Maximus Games. É. Max Games. As fitinhas de Atari. Ó, gente, achamos aqui o VMU do Dreamcast, ó. Um VMU de Dreamcast. Quanto que é um VMU desse? R$100. E tem um outro aqui também, deixa eu ver se eu acho o outro. Ó, gente, teclado do PlayStation 3. É. Esse aqui tem tanto pra Play 3 como pra Xbox 360. Quanto que é um bichão desse aqui? Todos dois. Um desse aqui sai quanto? R$80. R$80. Ah, não tá caro, não. Ó, Game Gene do Mega Drive. Tem uns caras que ficam doidos aqui por uns Nintendinhos desse aí. Tem um outro aqui. Olha que da hora. A caixinha do memory card do PlayStation 1. Ah, gente, isso aqui é adaptador para controle de PlayStation 2 no PC. O vendedor também falou que aqui para Xbox também. É porque o Xbox, aquele controle do Xbox é muito ruim para jogar aquele primeiro. Rapaziada, e aí estamos aqui na feira, filmando aqui, né? É, assim, a gente tá... É meio tenso filmar aqui porque as pessoas ficam olhando, acreditam que youtubers são novidades e tal. É, não entende, né? E assim, tá meio estranho, né, cadeira? Tá demais, né, cadeira? Só que assim, eu tô apontando a câmera pra frente, né? E aí eu tô gesticulando como se eu estivesse me filmando.
né? E aí, só pra dar uma disfarçada assim, porque a galera ficou olhando. Aí eu dei uma pausa aqui só pra mostrar aqui os brinquedinhos no chão e tal. Olha que da hora, olha que tratorzinho da hora. Esse tratorzinho é invocado, hein, mano? Esse aí é diferente. Aí um pouquinho do lado ali que o cara não gostou que a gente tava filmando ali. R$30 o trator, mano. Rapaziada, dá um liga aqui nessa oportunidade. Ele é semelhante ao Ray-Ban do colecionador e tá 10ão, 10ão, né? 10ão, Brasil que nós queremos. Segura aí, peraí. Deixa eu colocar ele aqui. Tá aí, pai, 10ão. Obrigado, hein? Deus abençoe. Tá aí, ó. Primeira aquisição de Fortaleza, pai. Confia. Rapaziada, dá nada, hein? E aí, borracha? Pô. Padrão Fortaleza? Esse aqui é quadrado, é edição. Ó, agora já vamos batizar ele. Ray-Ban do colecionador, edição especial de Fortaleza. Porque aquele meu arredondado, já tem quase 20 anos que eu tenho ele, já tá nas últimas. Mas esse aqui já deu pra salvar, filho. Só vamos, pai. É, rapaziada, aqui ó. Mais um dia. Feira do rolo aqui da Parangaba em Fortaleza. O negócio tá brabo aqui. Cê é maluco. E outra. A vida tá em perigo, o negócio aqui, mano, é muito top, mano. É sensacional, é grande. Essa parte que nós estamos aqui, a área das bicicletas, tem bastante, como é que se fala? Bastante bicicleta. Só que tem um som alto, gente. Se der direitos autorais, eu vou pegar e vou colocar uma música por cima. Olha que da hora, mano. Então é muito foda isso aí, mano. A ambientação do negócio também é legal demais. Tem até umas pessoas olhando e tipo assim, mano, vou mostrar. Vou dar uma pausa só pra vocês verem. Tá eu e o Borracha aqui na missão aqui, ó. A gente tá filmando disfarçando, tá ligado? Em busca do mais raro aqui na Feira do Rolo da Parangaba, pai. Tem muita coisa, mano. E eu tava filmando lá do outro lado, lá. Eles estão, mano. Gente, eu vou dar uma pausa aqui, porque assim, não dá pra gente ficar filmando, porque tem muita gente olhando, mano. Galera, isso aqui é o final da Feira do Rolo da Parangaba, é o limite da nossa glória, do nosso sucesso. A gente tá viajando aí 3 mil quilômetros aqui só pra filmar essa Feira do Rolo. Daí aqui é a parte final, tem uma parte de moto, ali é onde começa a parte de bicicleta, né? Eu cheguei a mostrar pra vocês o comecinho da feira, lá no começo do vídeo e tal, que é lá na avenida, 1 quilômetro lá pra baixo lá, né? E é isso, né? A feira é muito cheia, muito lotada, acontece todo domingo, né? Pra quem for pra Fortaleza, quiser conhecer, vou deixar o endereço eletrônico da feira na descrição desse vídeo, combinado? Rapaziada, tudo que é bom tem um fim e só a salsicha tem dois. Inclusive ela ficou emocionada, né, Borracha? Foi, com certeza. Com certeza, né? A gente tem que ser agradecido o momento que eu tô com o colecionador, é um momento único. E é isso. Vai ficar sempre no meu coração, entendeu? Tamo junto. Eu queria agradecer demais aí pelo suporte, o Borracha aí veio fazer a segurança nossa da feira aí, né? Porque os caras ficam meio assustados da gente filmar. E, gente, vai sair vários vídeos da Feira do Rolo de Fortaleza. Já se inscreve no canal, vai acompanhando. Assistiu o vídeo inteiro, digita a palavra Fortaleza. Que se você digitar, eu vou saber que você acompanhou e comenta, né, o que, que você achou dessa saga do colecionador. Já comenta também qual é o próximo estado, qual feira que vocês querem que a gente visite. É daqui pro Japão, viu? É daqui pro Japão. A gente já foi Paraná, Rio de Janeiro e Fortaleza. Já tem 3 no currículo, hein? Então tá melhorando, filho. Vamos tá voando. Nós estamos no canal do colecionador, tá voando, pai. Você é maluco. Vamos longe, ó. Essa aqui é a Feira do Rolo da Parangaba em Fortaleza. Nós vamos ficando por aqui. Um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Uhul! Outra Serra Nesse.